olhar o histórico de depósitos. Ó, só cupomzinho Saulo, irmão, ó. Só Saulo, nunca nem traiu, olha. Mas a maioria, ó, a partir de julho do ano passado, é tudo Saulo, tá valendo. Bora, vamos girar aqui a roleta de bônus dele, vamos ver o que ele tem, na verdade. É, sei dado. Vamos girar a roleta de bônus aqui, vai. 35 centos. Galera, são 3:30 da manhã, por isso que eu tô meio acabado. Cupom Saulo, 50 dólares. Inclusive, hoje na live, eu já sorteei um menino e a gente ganhou uma faca na conta dele. Sim, pegamos uma faca no aprimoramento. Fizemos um aprimoramento de 20 dólares pra uma faca. Ele ficou bem feliz, ele não tinha faca. Pagamento feito com sucesso e vamos aqui direto ao ponto, clã. Peiba, peiba, pum! 4 caixas Saulo. Saulo, hoje você tá com muito cabelo, hein? O que que tá fazendo? Ah, comprei um shampoo novo, irmão. Ah, você não tá nem ligado. Ó, Alphard deu bom, deu bom. Deu mais de 50 dólares, certeza absoluta. 65 dólares, a gente depositou 50. Já estamos no profit, irmão. Já estamos no profit. Vamos vender essa Alp. Essas três skins a gente vai retirar pra ele. Olha o nome dele, Scoutzinha. E olha o que que veio pra ele. Uma Scoutzinha. Vou pegar essa Desolate Space pra você, que é uma M4 legal. Vou pegar a Alp. A Alp não tá disponível, a gente pega uma Neonor, então. Que é top de linha. Uma Alp, uma M4 e uma USP top. E agora com 7 dólares a gente tenta a faca, tá ligado? É assim, o que sobrar é a faca. 8% e um sonho. Foi. Se fosse 30%, às vezes ia. A Alp veio legal, hein? Testada em campo a Alpzinha. Não acredito que ganhei, valeu demais. Tamo junto, irmão, aí ó. 104 reais uma, 230 reais a outra. Ainda falta chegar em M4. Chegando em M4, a gente vai ter uma noção. Ó, galera, o inventário dele não tinha nada, clã. Literalmente, tinha uma M4, 16 reais. É, AK não tinha. Agora ele tem uma Alp, uma USP e uma M4. Top demais. Aceita depois aqui a M4 que tá chegando, porque agora eu tenho que ir direto pro próximo sorteio, porque o bagulho é louco, é um atrás do outro, irmão. E galera, o terceiro sorteio daqui a pouco, exclamação sorteio aí pra participar, hein? Dale que dole. Vamos lá, rapaziada. Tamo aqui na conta do LKS08. Ó o LKS. Eu acho que ele já ganhou um sorteio meu, LKS. Deixa eu ver aqui o bônus que ele tem. Opa, ele tem 50% de bônus. Não, vamos guardar esse bônus. Cupom Saulo. Bora, 70 doll. 70 doll, nem chega aqui, ó. Pá, pum! Esse não deu tão bom não, 20 dólares. Aí eu pergunto pra você, ô Cadu, você quer que venda isso e abre mais caixa Saulo? Vende isso, tenta upgrade numa faca. Ó, caixa do Vlado Pard, ela sai por 3,25, a gente abre uma do Vlado Pard de graça. Ô Cadu, manda no sussurro. Tenta de novo, mais uma caixa Saulo, vamos. Aqui vamos. Ai, que... Puta, de novo essa AK. Ô, Cadu, vamos pra faca? Vamos pra faca, Caduzão? Ó, vou fazer a boa pra tu, Caduzão. Então vamos, o Lucas pediu a faca, então é faca. É faca que você queria, Lucas! Tá lá, irmão! Tá lá, a faquinha é sua então, Lucão! Tá na conta, é isso! Parabéns, LK! Aí, ó, faquinha na sua conta, papito! A gente depositou 75 dólares na sua conta. Claro, usando o cupom Saulo, que dá 40% de bônus. Se não fosse cupom Saulo, não tinha dado bom não, hein? 534 reais em dólar. A gente tirou, na verdade, 93,55. Foi um profit de 20 dólares. A gente depositou 55 e tiramos 93. Mais um profit. Infelizmente, a gente começou com prejuízo. Mas, se não fosse pelo prejuízo, a gente não chegaria nesse profit, mon. Parabéns, irmãozinho. Agora vamos para o terceiro sorteio. Cuponzinho Saulo padrão, S-A-U-L-L-O. 70 dólares entrou aqui na conta do WWB. Caixinha Saulo 4 Peiba. Mano, eu tenho certeza que vai vir uma Alp Fever Dream. Alp Fever Dream, certeza.
Putz, mano, imagina se passa pro lado. Mas tá God, do mesmo jeito foi God. Se passa pro lado ia ser melhor ainda. Ó, mano, veio top, caramba. Parabéns, uma AK Bloodsport, uma SSG, uma Alp Verdun e uma AK Hat Rod. Vamos solicitar aqui as skins. Profit mais uma, a casinha Bloodsport. Top, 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 ganhou. SSG Dragonfire. Ela não tá disponível, mas tem como a gente pegar uma M4A4 Emperor pra ele, que é top também, hein? WWBFPS, você aceita eu vender essas duas skins, que dá 11 dólares, juntando com esses 6, vai pra 18, e a gente tentar a faca? Então vamos, ó, ele aceitou, galera, 18 dólares, faquinha, vamos ver se 18 dólares vira uma faca. Já tamo no profit de qualquer jeito, se vier a faca é um extra. Ai, não veio não, ficou longe da faca. É, na conta do outro inscrito deu bom, aqui não deu tão bom, mas de qualquer jeito ele ganhou duas skins sensacionais, uma AK Bloodsport e uma M4A4 Emperor. Vamos lá, vamos sair aqui, próximo sorteio, rapaziada. Aí, galera, vamos lá, vamos abençoar essa conta. 50 dolzinha. É, o cupom Saulo abençoou. Ele tá falando que só teve hip depositando, né? Depositando com outro cupom é hip mesmo. Aí, galera, chegou aqui, Patrick. Tá abençoada a sua conta de novo, irmão. Aí, ó, fica vendo, ó. Tá abençoada, Patricão. No mínimo do mínimo vai vir uma Alp Lightning Strike. É, ela não tá purificada ainda não, Patrick. Não tá purificada, 22 doll. É complicado tirar a zica da conta. Pois é, mano, vamos tentar mais uma vez. Vamos tentar mais uma vez. Tá forte a zica. Mas nós dá um jeito, papito. Nós dá um jeito, papito. 13 doll virou 65. Tá lá, tô falando. Cupom Saulo faz milagres. Milagres. Cupom Saulo faz milagres, papito. Milagres. Tamo, expurgamos a conta do menino, galera. Expurgamos a conta dele. 50 dólares virou 80 dólares. 80 dólares, tivemos 30 dólares de profit. Parabéns, Patricão. Vamos lá, rapaziada. Vamos ver aqui o bônus que ele tem. Se ele fosse, não for, não é bônus legal. Vamos girar de novo. Não deu nada, vamos aqui, ó, direto ao ponto. Cuponzinho Saulo. 50. Mano, o subscriber merece 75 dólares. 25 dólares é para fazer um aprimoramento para uma faca. Ó, vamos lá, galera. Entrou aqui já a grana. 105 dólares. Já vamos aqui direto ao ponto. O que eu falei, a gente já vai fazer agora, ó. Knife. 25 dólares que eu coloquei a mais. É só para fazer isso. Só para fazer isso. Como quem não quer nada. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Agora, clã, 4 caixas Saulo. Como quem não quer nada? Como quem não quer nada? Alp Containment Breach e... 85 dólares! 85 dólares, respeita, papito. Ainda dá pra gente abrir mais uma aqui, ó. Como quem não quer nada. Safe, safe. Vai, mais um profit. Mano, se passa pra grafite, irmão. Mais 13, ainda tem mais 3 dólares. Mano, 3 dólares vira faca, viu? 3 dólares vira faca. Tá, galera, vamos fazer o seguinte. Vamos solicitar aqui a AK dele. Vamos solicitar a Alp dele. Essa Alp aqui não faz sentido a gente solicitar, porque a gente vai ficar com duas Alp, não é não? Juninho, deixa eu ver uma coisa aqui na sua conta. Juninho, você tem faca, Juninho? Porque só aqui já é profit. Só essas duas que vão vir já é profit. Você não tem faca, Juninho. Eu quero te dar uma faca, Juninho. Juninho, eu vou te dar uma faca, Juninho. Toma, Juninho. Vamos. Ai! Ah, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. De qualquer forma, Juninho, tu saiu com uma Alp foda e uma AK foda, irmãozinho.
foda. Eu tentei a faca pra você, Juninho. Eu tentei. Fiz de tudo, Juninho. Mas não deu bom. Olha que Alpi foda. 4 adesivos. Testado em campo. Safe. E agora tem pra chegar a K ainda, Juninho. Juninho, só a Alpi que você ganhou vale R$382 em dólar. Só a Alpi vale $70, praticamente, só a Alpi. Tem uma AK pra chegar aqui, que é mais uns $20. Então, no mínimo foi $90. No mínimo do mínimo foi uns $90. Galera, eu tô morrendo de sono. Eu vou indo nessa. Um beijão pra todos vocês. Live, ó, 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 ó. Vocês falaram que se eu fui abrir live hoje, domingão à noite, vocês iam colar, hein? Vai ter que colar. Então é isso, galera. Tchau. Um beijo. Fui.